take away your sorrow. When the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this. Bom dia! Nosso último dia na praia, gente! Tô super triste. E hoje pareceu um solzão, ó, pra fechar com chave de ouro. A gente pegou uma barraquinha aqui pra ficar embaixo, porque hoje tá queimando o sol, gente. O sol tá de rachar. Tá realmente um sol. Eu mostrei pra vocês, né? Eu fiz um takezinho aí com um solzão, que tá um sol, ainda bem. E a gente até achou bom que não teve sol todos esses dias, porque senão ia queimar muito a gente. A gente já queimou sem sol, então foi bom que só nesse último dia apareceu o sol, pra gente poder curtir um dia de sol também. O céu tá limpinho, tá a coisa mais linda. A praia, assim, parece outra com sol, gente. Coisa mais maravilhosa. Mas é nosso último dia. Ai, que triste, já tô com saudade. Hoje a gente nem foi pra outras praias, porque pra aproveitar, né, o último dia aqui. Eu queria ir pra outras praias, ver outras praias, porque a gente ficou praticamente só nessa. Só ontem que a gente foi em outras, né, que a gente andou de barco, de lanche, tudo que eu mostrei pra vocês. É, mas a gente preferiu ficar aqui, porque tá todo mundo aqui, e aí aqui a gente vai curtir, né, com todo mundo o último dia antes de ir embora. É, a gente vai embora só de madrugada, só que a gente também não vai ficar aqui na praia até muito tarde, porque o Breno, que vai dirigir, ele vai dormir antes de ir. A gente vai embora do mesmo jeito, no mesmo horário que a gente veio hoje. Ah lá, ele tá lá dentro do mar com as crianças. Agora que ele viu que eu tô aqui, eu já vou lá já pra ajudar ele lá com as crianças. Ele... Ah, o André pegou o hotel. Eles vão entrar pra dentro do mar lá, ó. Daqui a pouco eu vou lá. Eu pedi pra ele ficar com as crianças aqui, pra gente foi lá no fundo, lá nas pedras, tirar foto. Aí ele ficou aqui com as crianças, daqui a pouco eu vou lá pra ele poder nadar um pouco, né, sossegado. Mas eu tô aproveitando pra descansar, que ele tá aqui, é comigo, né, agora. Mas a gente vai embora no mesmo horário que a gente chegou, de madrugada, pra chegar lá de manhã, que aí o Breno vai trabalhar ainda amanhã, né, na segunda. Então ele precisa dormir antes de trabalhar, então a gente não pode ficar na praia aqui até muito tarde. Mas vamos aproveitar bastante o nosso último dia, né? O mar tá calminho, do mesmo jeito que eu mostrei pra vocês. Tá uma delícia, gente. Olha. Imensidão. Coisa linda. Coisa linda de Deus. Tudo de bom. Depois eu vou entrar lá com a capinha pra filmar. Fazer as últimas filmagens antes de ir embora pra ficar de recordação. Ai, gente, tô muito triste. É tão bom, né? Uma semana passou assim, ó, voando. Parece que a gente não ficou uma semana aqui. Próxima vez a gente vai programar pra ficar 2 semanas, uns 15 dias. Porque aí a gente pode conhecer outras praias e aproveitar e descansar e tudo mais. Ai. O Theozinho tirou uma soneca aqui agora. A gente estendeu aqui pra deitar ele. Eu dei mamar pra ele, aí ele dormiu. E aí eu vou aproveitar agora pra entrar no mar. A Pietra tá ali na beira brincando. Lá, tá lá brincando com a Alice, com o Matheus. Minha mãe tentando... Quebrou nosso guarda-sol, gente. Minha mãe tentando arrumar, mas não tem jeito. Mas aí eu vou aproveitar pra entrar no mar lá um pouquinho agora com o Breno. E deixar o hotelzinho aqui, que aí as tias que estão por aqui ficam de olho. Minha cunhada tá aqui com o Benício, tá a Lê aqui também. Give me love. Give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be. A água tá uma delícia, gente. A gente entrou no mar, aí eu entrei sem a capinha, né? A gente entrou pra nadar, eu e o Breno, as crianças ficou aqui. Aí agora a gente voltou, eu pedi um pastel aqui pra gente comer, pastel de carne que deu fome. Tá brincando ali, ó. E aí a gente vai comer aqui e depois voltar pra água. Aí depois eu vou levar a capinha pra Vadaco pra filmar mais um pouquinho. Pra ter mais recordação, né, também. Porque tá acabando. Minha mãe quer que eu tire foto dela lá no mar. Dentro da praia. Sereia. Oi! Ó, Gui.
Quem acordou? Que se quê? Se que bateu? Ai, filho. Morde. Ai, que delícia. Morde. Gostoso. Nhame, nhame. Gente, tá coterno o pastel. Ó. Ai, que delícia esse pastel, minha mãe. Meu pretinho tá pretinho, gente, meu neném. Tomando joda, neguinho, olha. Olha o neguinho. É neguinho da mãe. Calma, meu filho, nem mastiga, oi. Pietra. Pietra, vem comer pastel. Que delícia, pastelzinho. Tá pretinha também, ó. Neguinha. Dá um sorriso. You're a lonely sailor, and your soul is made of wind. Bora, gente, vou entrar de novo. Ruim sair é que o corpo esfria, né? E depois, gente. Ruim sair é que o corpo esfria. Depois, na hora de entrar. Ih, começou a se piscar. Olha aí, que nossa. Acho que não vai pra frente, não. O sol já foi, ó. Já foi o sol. Ficou pra trás lá o sol. Mas vamos lá. Um dia de sair, que depois na hora de entrar tá gelado de novo. Mas aproveitar que é o último dia e vai com chuva mesmo. Só não pode começar a dar trovão, né? Da raiva. Mas fora isso, tá tudo certo. Olha a onda. You're a born survivor, and you'll never find yourself in love. You're wise enough. I got troubles, I got sins. I'm my worst enemy, but I still got a lot to give. So I said, vem cá, Nicolas. Fala oi, pessoal. E aí, galera? Só nadando aí de boa. Só pegando a onda, gente, surfando. Ele é surfista, ele. Surfando de boa. Tia, o que é a onda? Tá quebrando? Não, depende. Quando vem uma grandona, ela quebra aqui. Mas tá quebrando mais lá no rasinho. Mas vamos esperar pra ver se vem uma. Pra você pegar. Ela tem que começar a formar. Não dá pé, não? Então fica na prancha. Ela tem que começar a formar lá atrás pra quebrar aqui, né, gente? Olha lá, olha lá, olha lá. Essa será que vai? Ó, essa daí não. Não, né? Tá muito fraquinha. Gente, que delícia. E a chuva parou, né? Foi nuvem passageira. Parou a chuva. Olha lá, Nicolas! Essa vai, Nicolas! Essa vai! Vai não. Será? Será que nele não vai? Acho que não. Ah, que raiva! Cadê o menino? Olha lá. Que raiva, hein? Oi, meu amor! Oi! Oi, filha! Ih, gostoso, filha! Nosso último dia no mar! Parece uma piscina, né? Oh, parece uma piscina, gente! Olha! Segura, oh, amor, levanta ela, hein! Ó, oh, tá vindo! Vai não, vai não! Vai não! Vai passar de boa! Quebra! Ela essa é levinha, né, meu amor? Coisa linda. Cadê o Telzinho da mamãe? Olha lá o Telzinho da mamãe. Moa onda. Cadê meu neném da mamãe? Cadê meu Telzinho da mamãe? Ai, meu amorzinho. Olha onda. A mamãe foi batata. Oi. Olha lá a onda. Olha a onda, Theo. Olha a onda, Theo. Olha a onda. Ele que é esse?
Oi, tu, meu amor. Que delícia, meu amor. É água, filho. Ele tá achando ruim porque tá gelada. Ele tá estranhando. Daqui a pouco ele acostuma. Mas ela vai pra lá onde quebra as ondas? Faz assim, ó. É um tubarão. É o petróleo. Olha que delícia. Linda. Theo, sorriso, Theo. Olha a Tetê. Olha lá o papai. Cadê o Theo? Tive que sair aqui pra dar TT pro Theo. Gente, olha, eu queimei, hein? Nossa, hoje eu queimei pra caramba. Até. Vou dar peito pra ele aqui, depois a gente vai voltar pro mar pra curtir mais um pouco, porque daqui a pouco a gente vai embora e hoje é o último dia. Então, curtir o que der antes da gente ir embora. Mas aí agora acho que eu vou entrar, não vou nem levar o celular, porque agora eu vou curtir pra... Né, aproveitar mesmo as últimas horas de ir embora, que agora só no que vem de novo. Vem, meu amor, com a mamãe. Vem aqui com a Tata. Tá vendo? Aqui tá fundo, tá vendo? Vem, Theo, com a mamãe. A água, meu amor. Vem, mamãe. Vem. Você tá brincando na água, filha? Easy mania, brinca? gente, chegou ao fim a nossa viagem. Ai, tudo que é bom dura pouco, né? Tudo bem que não foi muito pouco porque durou 7 dias, mas... Nossa, passou assim, ó. Voou, acabou. Já tá de noite, né? Como vocês podem ver, a gente já tomou banho. Não, tá de... Que isso, gente? Ih, gente, é doido. Não releva, tá? Não bate muito bem na cabeça. Acho que ele não tomou o Gardenal dele hoje. Eu deixei pra você, o meu caçou, acabou. Coitado. E eu tô super bem, nem preciso mais. Tá, já tô curada, já. Aí, ó. Tá babando aqui, ó. Folgado. Enfim, já anoiteceu, meu irmão André já foi embora. Eles foram embora mais cedo, né? A gente vai embora de madrugada. A gente, né? Eu, o Breno, minha mãe, aí o Andrei, minha cunhada e tal, a gente vai sair de madrugada pra chegar lá de manhã. Meu irmão preferiu ir agora, ele saiu, era umas 7 horas, eu acho, umas 6, 7 horas pra chegar lá de noite, né? Pra poder dormir em casa e tudo mais. A gente preferiu dormir aqui pra descansar, principalmente os meninos, pra eles poderem dirigir, né? Na volta. Então a gente vai sair daqui de madrugada, então a gente ainda vai dormir e tudo mais. Só que aí a gente já guardou as coisas tudo no carro, as malas, já arrumei as malas tudo. A gente chegou, né? Tomei banho. Dei banho nas crianças, aí fomos jantar, e aí organizar tudo, aí arrumei tudo as malas. Não gravei nada pra vocês, porque, né, a gente tá super cansado. Então, eu só fui fazendo, só arrumando. Gente, eu tô fraca, eu tô com uma moleza nas pernas de canseira. Aí, eu só fui fazendo as coisas tudo rapidinho, mas já tá tudo aqui no carro as malas. O Andrei tá guardando já as dele também. E aí, o Theozinho tá dormindo, a Pieta também já dormiu. Agora, eu acho que é umas 9 horas, deixa eu ver. É 8:30 da noite agora. E eles já dormiram, gente, porque eles estavam super cansados, né? O Theo tirou um cochilo, era meio de pouco, então ele dormiu mais cedo, aí ele dormiu mais cedo também agora à noite. Aí, enfim, agora a gente já terminou de arrumar as coisas, então a gente já vai deitar também pra tirar um cochilo, né? Pra dar uma dormida até de madrugada, porque a gente vai sair de madrugada pra voltar pra casa. E é isso. E aí de madrugada, quando a gente estiver saindo, eu volto aqui a gravar pra vocês, tá bom? Quando a gente partir. Ai, gente, e a minha mãe perdeu o óculos dela na praia. Vocês acreditam nisso? Perdeu, gente, perdeu. Eu perdi o meu, né? Eu falei pra vocês, só que eu achei, perdeu, não perdi, não. Né? A outra levou. Só que eu achei, encontramos, né? Depois de 20 minutos encontramos, mas da minha mãe ela perdeu mesmo, não consigo achar. Ela tá sem óculos. Ela perdeu no último dia, gente, hoje, no último dia de praia. Entrando todos os dias no mar com óculos, justo hoje aconteceu dela perder, tadinha. Aí ela vai ter que fazer um novo, porque ela também não enxerga nada, assim, sem óculos, sabe? Não enxerga
super embaçado, assim. Enfim, a vida do míope, né? É, então ela vai ter que fazer outro óculos pra ela. Tadinha. Mas o importante, né, é o que importa. Importante é tá com saúde, aquelas, né? Mas é isso, gente. Então agora a gente vai dormir um pouquinho, porque eu tô morta já guardando todas as coisas. Então vamos descansar pra gente seguir viagem daqui a pouco. Tá bom? Bom dia. Agora são 3h32 da manhã. 32. E a gente tá a caminho de casa. Já saímos lá da casa, já faz uns 20 minutinhos. E agora estamos voltando pra casa. E é isso. Previsão pra chegar às 7 horas da manhã, por aí. Seja uma viagem tranquila também. Deus nos acompanhe. Amém. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart. What is it that you do? My life was great till you added colors. About the others, you set my world on fire. Chegamos em casa, gente. Já faz um bom tempinho. Gente, olha como eu queimei. Eu falei pra vocês que eu não tinha queimado nos primeiros dias, né? Claro, mas no último dia fez um sol de rachar mamona. Que olha isso, eu tô vermelha. Eu tô preta, muito preta, só que tô vermelha também. Gente, minhas costas tá muito, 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 muito preta, muito queimada. Mas ó, deu pra pegar uma marquinha boa, hein? Ficou top. Mas nossa, até meu rosto, eu tô sentindo diferença de que tá mais escuro, mais moreno. Ah, enfim, né? É, a gente... Eu reclamei que não tinha, tava queimando, tá vendo? No último dia veio aquele solzão pra queimar mesmo, pra eu não ter do que reclamar. Ai, mas foi muito gostoso. E ainda bem que foi sol só no último dia, porque, gente, sol quente é... Nossa, é muito pior. É muito pior praia, assim, com sol quente do que sem sol. Sério, tava muito mais gostoso sem sol. Porque o sol, ele queima, né? Tipo, a gente fica no sol e se sente queimando. Sol mormaço, a gente sabe que queima também, mas não é a mesma coisa, sabe? De estar o sol direto ali. Sem contar que faz mais mal também o sol direto. Então, nossa, graças a Deus que não teve sol todos os dias, que a gente conseguiu curtir e aproveitar muito mais. Mas, enfim, chegamos. É, eu falo muito, mas enfim, né? Enfim. A viagem não foi das melhores. Na verdade, o nosso último dia não foi um dos melhores. A gente passou por algumas provas aí, digamos assim, alguns perrengues. É, começou com a minha cunhada passando mal, a esposa do meu irmão André, a Lê. Ela passou mal. É, de desmaiar, gente. Ela passou mal na praia, ela começou a sentir umas dores no estômago por alimentação. Ela comeu bolo de chocolate e depois ela bebeu Fanta. E ela fala que geralmente quando ela faz umas misturas assim, sabe? O organismo dela sente e ela acaba sentindo muita dor. E aí aconteceu lá na praia, a gente tava lá na praia e ela começou a sentir dor a ponto de desmaiar. E aí meu irmão teve que levar ela na UPA, que tinha uma UPA lá perto de onde a gente tava. E aí ele precisou levar ela na UPA, o Breno e o filho dela... É, tiveram que carregar ela, tipo, desmaiada pro carro. Ela falou que ela nem lembra do caminho, ela só lembra de ter acordado no carro, já deitada no banco. É, e aí meu irmão correu com ela pra UPA. Aí na UPA eles deram um soro pra ela, né, pra hidratar, e medicamento pra dor, porque ela tava sentindo muita dor. Aí, tipo assim, isso já acabou com a viagem dela, né, porque aí ela foi pra praia, com o dia, assim, acabou com o dia. É, e era o último dia. Ela foi pra praia e logo começou a passar mal, e aí ela teve que ir pro hospital, e depois quando ela voltou, ela já nem curtiu mais, né? Tipo, eles voltaram e já foram embora pra casa pra se arrumar pra ir embora. Se preparar pra vir embora, né? Meu irmão também veio embora mais cedo, então acabou que eles, nossa, nem curtiram tanto o último dia, né? Aí, fora isso, a minha mãe perdeu o óculos, né? Que eu já falei pra vocês também, aconteceu dela perder o óculos lá no mar, a gente tentou procurar e não deu uma sorte de achar. Porque o meu a gente encontrou, né? O dela a gente não conseguiu encontrar. Eu afoguei, entre aspas, né? Eu falo isso rindo agora, né? Mas gente, ai, a gente riu depois, né? Mas na hora deu um desesperinho. Não afogou a Pietra. Ela mergulhou, gente. A Pietra nadou no mar. O que aconteceu? A sorte nossa, né? Graças a Deus, é que o mar não tava agitado. Até porque se tivesse agitado, a gente não teria levado eles lá pro fundo, né?
Eu tava com ela no colo. E ela perdeu o medo, assim, do mar. Então, ela tava bem soltinha no meu braço. E meu irmão jogou um negócio em mim pra assustar. Pra eu assustar. Olha as brincadeiras. Depois, ele até pediu desculpa, né? Eu falei, não, beleza. Eu entendo, né? Porque ele faz essas coisas, essas brincadeiras mesmo. Só que, né, acabou acontecendo um acidente por causa disso. Ele jogou um negócio em mim e eu assustei. No que eu assustei, eu fui bater a mão pra tirar de mim. Porque, tipo, era uma alga, alguma coisa assim, grudou em mim. No que eu fui bater a mão pra tirar... A Pietra acabou saindo, soltando do meu braço e afundou no mar. Aí não afundou, né? Afundou muito. Mas aí ela foi parar debaixo da água. Eu acho que ela ficou uns 15 segundos embaixo da água, assim, uns 15 a 30 segundos. Não sei, não tenho noção do tempo. Mas ela ficou um tempo que eu acho que, tipo, sei lá, a gente paralisou. E aí eu olhei, assim, ela embaixo da água e, tipo... Sabe aqueles... Eu acho que deu uns 5 segundos, assim, de meu Deus, minha filha, o que, que eu faço? E aí, na hora, eu já peguei, já agarrei ela de volta e... Ai, gente, nossa, dá um negócio ruim de pensar, de lembrar... Mas ela não afogou, porque ela saiu, ela nem tossiu, sabe, de ter engasgado, ela não engoliu água. Eu não sei se ela respirou, prendeu a respiração, o que que ela fez, mas ela saiu assim, tipo, aí ela só chorou na hora que saiu, porque, né, ela assustou, né, tadinha, ela afundou, ela mergulhou, ela não tava esperando, né, não foi uma coisa combinada. E aí ela deu uma choradinha assim, aí a gente, não, calma, já foi, passou, foi só um susto mesmo, ela nem chegou a afogar, engasgar, engolir água, nada. Mas foi um susto que a gente passou também com ela. Ai, gente, aconteceu um monte de coisa ontem. Nossa, eu fiquei depois pensando em casa, né? Depois que passou, a gente chegou lá na praia. Ai, me deu um aperto no coração de ficar lembrando, sabe? Dá um desespero, porque, né? Na hora, depois que passa, assim, o susto, vem, né? Aquele alívio, aí vem as emoções junto. Eu fiquei, ai, nossa, uma sensação tão ruim. Mas graças a Deus não foi nada grave, passou grave, né? Mas, né, já pra gente ficar mais esperto. E aí, pra finalizar, pra fechar com chave de ouro, que eu falei pra vocês que a nossa viagem não foi muito boa, as crianças todas passaram mal ontem de madrugada. Começou a passar mal de vomitar e diarreia. As minhas sobrinhas começaram a passar mal, a Bianca e a Alice. A Bianca foi a que ficou pior. Meu irmão falou que acho que ela até tá com febre, ela teve até febre. Ela começou... a vomitar de noite, assim, um pouco antes da gente dormir. E aí ele falou que ela... Aí depois, logo depois, a Alice vomitou tudo que tinha jantado, a comida. Aí a Bianca depois teve diarreia. E foi assim, a madrugada inteira, levantando várias vezes, ela vomitando. Até a hora de a gente vir embora. Aí na hora que a gente levantou, 3 horas da madrugada, eles falaram, né, que aconteceu e tal. A gente ficou, meu Deus, o que foi, né? E a Pietra tava bem. Deu 5 minutos, assim, que ela tava de pé, ela vomitou também. Ai, gente, que dó. Aí já, né, já dá aquele desespero, tipo, meu Deus, o que que tá acontecendo com essas crianças? Só que os dois pequenininhos, os dois bebês não pegaram, não tiveram nada. Aí na hora de, né, na viagem, no carro, a Pietra vomitou 3 vezes no meio do caminho. Vomitou uma vez, a gente levou um baldinho, né, pra ela vomitar, só que não deu tempo dela pegar o baldinho. E aí ela acabou vomitando no carro, assim, no carro, na minha mãe. A gente teve que parar o carro, descer... pra limpar, pra tirar a roupa dela, pra limpar, porque ela vomitou muito. E aí, depois, as outras 2 vezes, não tinha mais o que vomitar. Então, ela acabou vomitando só água, sabe? Só líquido, assim, tipo, não tinha o que vomitar mais. Aí, foram mais tranquilas, mas aí ela vomitou as 3 vezes. Só que, graças a Deus, a gente chegou em casa e ela tá melhor. Ela não vomitou mais. A gente deu comida pra ela, ela comeu, a gente tá hidratando bem ela. A gente não sabe com certeza o que foi. As meninas, o Andrei falou que a Alice também melhorou. A Bianca, que tava... pior, só que parece que ela parou já de vomitar também. E o meu sobrinho Nicolas, que ele foi com a gente, né, vocês viram aí, ele também passou mal também de vomitar e diarreia. Então, a gente não sabe o que aconteceu. A gente acha que foi insolação, por eles ficarem muito dentro da água do mar, acaba desidratando, né, e pelo sol que tava muito forte ontem. Então, a gente acha que é insolação que deu neles, porque eles foram que mais ficaram expostos, né, porque os dois menorzinhos não fica muito. Aí a gente acha que foi isso. E aí, então, por causa disso, né, a viagem de volta não foi nada boa, né? O dia ontem foi essas coisas acontecendo e a viagem de volta com a Pietra vomitando no carro, né, de madrugada. Tanto que ela tá dormindo agora, porque ela não dormiu nada de madrugada. Então, assim, foi um último dia, assim, que aconteceu um monte de coisa que a gente ficou, tipo, meu Deus, o que aconteceu? Pra fechar, assim, com chave de ouro, né? Tipo, nossa, vários perrengues. Mas, graças a Deus, assim, nada, não foi nada muito grave, né? E a gente chegou em casa seguro, tá todo mundo bem. Ah, ainda teve mais uma coisa que meu irmão falou, o André. Bateram no carro dele na hora que ele estava vindo embora. Então, assim, né? Não sei, o inimigo aí tava, acho que, furioso com a gente aí, com a nossa felicidade, que eles tiraram a nossa paz. Mas Deus é maior e, graças a Deus, assim, nada grave. Bateram no carro do meu irmão, mas também não aconteceu nada de grave, sabe?
ele saiu do para-choque do lugar, parece, mas ele conseguiu colocar de novo, arrumou, ninguém se machucou. É, então, assim, de tudo que aconteceu, nada grave, sabe? Tá todo mundo bem. Só minha mãe que perdeu o óculos, mas aí ela vai conseguir fazer outro, mas tá todo mundo bem. Então, graças a Deus, isso é o que importa, né? Mas olha, foi uns perrengues, viu, que a gente passou nesse último dia, não sei o que aconteceu. Mas, né, estamos em casa já e estamos todos mortos de cansaço. O Theo e a Pieta estão dormindo e eu podia estar dormindo também, mas eu tenho um monte de coisa pra fazer, inclusive. Eu só sentei aqui mesmo pra conversar com vocês pra não cansar, porque eu tô, ó, com as malas ali, ó, tudo pra desfazer. As nossas malas é das crianças, a bolsa do Theo tá ali também. Tô lavando roupa já lavei umas peças brancas de roupa e agora eu tô lavando colorida e depois tem preta pra lavar. Tem um monte de roupa lavada da viagem, né, da praia. E é isso, gente. É isso que eu vou fazer agora. A gente já almoçou, tem que guardar minhas coisas, né, de maquiagem e tal. A gente já almoçou. E aí agora eu vou arrumar as malas, né? Vou tirar todas as coisas aqui e arrumar bonitinho, pra depois eu poder descansar. Graças a Deus, pelo menos a casa tava limpinha, a gente deixou já a casa limpinha, pra gente não precisar ter casa pra limpar, né? Então é isso. Bora arrumar essas malas aqui pra eu já me livrar. Ah, e falando em mala, falar mais um pouquinho, que eu falei pouco até agora. A gente não usou quase nada das coisas que a gente levou. Minhas roupas, eu acho que eu usei uma blusa das roupas que eu levei. Eu não usei praticamente nada. Acredito que porque a gente só ficou em casa, a gente só ia pra praia e voltava pra casa. A gente não foi pra nenhum lugar à noite, nem pra durante o dia, foi andar, nem nada. A gente só ia pra praia e voltava pra casa. Então a gente, assim, usou praticamente nada. A roupa da Pietra, ela usou umas 3 trocas, porque teve dia que a gente repetiu a roupa porque tava limpa ainda, porque fica dentro de casa, só usou pra colocar... Tomou banho, colocou a roupa e dormiu. Então, não sujou. Então, aí a gente colocou de novo a mesma roupa, pra não ficar sujando mais roupa, né? À toa. Então, ela usou pouquíssimas coisas. Gente, eu levei a mala que eu mostrei pra vocês aí cheia, mas usou pouquíssimas coisas. O Theo usou praticamente só os bodies que eu levei. Dos conjuntinhos, ele usou só um conjuntinho. E aí, usou uns 3 ou 4 bodies que eu levei. E, tipo, foi isso. Então, tá tudo limpinho. Pelo menos é menos roupa pra lavar, né? Então, só vou ter realmente que tirar da mala e arrumar bonitinho. Guardar na cômoda deles e as minhas roupas no meu guarda-roupa. Eu vou arrumar as deles primeiro, porque fica no quarto da minha mãe. Porque eles estão dormindo e eles estão no meu quarto. Então, eu vou arrumar as deles aqui primeiro, que fica aqui na cômoda. E aí, depois que eles acordar, né? Eu vou arrumar as minhas pra não fazer barulho lá no quarto. Mas é isso, gente. Sem mais enrolação. Bora. On a run from a given disaster, speed away from the holy mind. Pride, that's where I never thought it would matter. If I'm gone back now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me. Pretend, keep on driving and driving along the road to nothing. Lost my head, don't feel my spark between the jars and bottle jug. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving.
já estendi um bocado de roupa aqui e essas daqui do varal também. Aí agora a gente tá batendo, eu tô batendo aqui as pretas pra estender também. Aí falta essas aqui de cama e toalhas, e tem umas aqui que tem que lavar na mão, que eu vou deixar de molho pra sair as manchas, que tá manchada. Minha bolsinha branca da Bal, gente, ficou marrom. Também vou ter que lavar ela pra ver se sai. Mas acho que sai sim, eu vou deixar de molho também, aí ela sai. Ih, mãe, você tá surfando, filho! Nossa, que surfista! Tá parecendo um surfista mesmo, todo pretinho. Cadê meu preto? Deixa o pessoal ver o pretinho. Cadê meu nego? Tá todo preto, gente. Olha essas pernas, gente. Já era preto, ficou mais ainda. Olha a cor das pernas da criança. Neguinho, neguinho. E olha que passamos protetor, ele não ficou muito no sol, até porque não teve muito sol, né? Mesmo assim, gente, ele queimou pra caramba. Tá todo gato. É, que moreno mais... Esse aí é da tia, não mexe não, é da tia Bruna. É? O que você jogou lá dentro? Ah. E agora? Ah. Deixa a mãe pegar. Pronto. Ih, de mania. Vai lá, surfista. Vai surfar. Vai surfar pra mãe ver. Vai na prancha. É? Ficou pé preto também, do chão. Ficou coisinha mais de peta da mãe, gostoso. Aí agora falta arrumar as minhas roupas, porque a Pietra tá dormindo lá no quarto. E a minha cunhada também, a Bruna. Então eu vou esperar elas acordar pra eu ir lá guardar. Mas é só guardar, já tá arrumado. Aqui é coisa de coberta, lençol. E aqui são as minhas roupas, mas já tá tudo dobrado também. É só pegar e guardar, porque tudo que tá aqui tá limpo, né? O que tava sujo eu já botei pra lavar. Então vai ser rapidinho também. Aí a das crianças eu já arrumei, né? Que eu mostrei pra vocês. E cada hora, cada minuto que passa, meu sono aumenta. Ai, gente, como eu tô com sono. Nossa, mas só de saber que eu vou dormir na minha cama hoje, meu Deus, que delícia. Pô, não é por nada não, viu? Mas nada como a nossa cama, né, gente? Aquela cama que nós dormimos lá, cama mole, velho. A nossa cama é uma cama macia, só que é uma cama firme, né? Tipo, a cama que a gente dormiu parecia colchão d'água, a gente deitar. Gente, tá com uma borda aqui. Hã? É, você achou também? Nossa, achei horrível. E tá... Peraí que tá... Pô, o Breno mexia lá na cama e eu senti ele mexer, tipo, muito ruim. Teve uma hora que ele levantou na cama, assim, que, tipo, afundou meu lado, porque saiu o peso do lado dele da cama. Então, tipo, muito ruim. E aí o Theo dormiu com a gente, teve noite que a Pietra dormiu com a gente também, e a cama é de casal normal, então ficou um aperto. E aí o Theo não parava de se mexer, ele mamou várias vezes de madrugada. Então, eu acho que até ele sentiu falta do berço dele, que ele só dorme no berço, né? Então, gente, não foi bom, não. Então, eu não vi a hora de dormir na minha cama pra ter uma noite de sono boa. Então, hoje, quando a gente dormir... Nossa, hoje eu vou dormir. Em nome de Jesus, que ela vai dormir bem, vai dormir a noite inteira. Eu profetizo desde já que ele vai dormir bem, que eu vou poder descansar também. Porque, nossa, estou cansada. Meu Deus. Voltei aqui pro vlog, gente. É, já estamos outro dia, né? Como vocês podem ver. Tô de cabelo lavado, que eu tomei um banho hoje, lavei meu cabelo. É, e eu tô vindo finalizar esse vlog aqui no outro dia, porque como eu falei pra vocês, aí a gente tava muito cansado ontem. É, e eu guardei, arrumei as minhas coisas, as minhas roupas no guarda-roupa. Só que foi de noite já, depois que a minha cunhada e a Pietra acordaram. E aí eu tava muito cansada, eu só guardei rapidinho, depois a gente já foi descansar. A gente ficou, tipo assim, mole mesmo, sabe? O resto do dia, porque a gente tá muito cansada até a hora de dormir. Então, por isso que eu não gravei pra vocês, mas eu organizei tudo, já tá tudo organizadinho. Como eu falei pra vocês, a casa tá em ordem, então, assim, a gente tá de boa. É, e eu vou finalizar esse vídeo por aqui já, porque já ficou bem longo, né? E acabou a nossa viagem, então agora vamos voltar à rotina normal. Então, vou gravar pra vocês de novo a nossa rotina, nosso dia a dia, que vocês gostam de acompanhar, tá bom? Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar a nossa viagem, tá bom? Que vocês tenham se sentido lá com a gente, tenham aproveitado, curtido assim junto com a gente. A gente gostou muito da viagem, apesar de muito cansativo, foi muito bom. É, e antes de sair do vídeo, não esquece de deixar o like aí embaixo, que ajuda muito na divulgação do canal.
Comentar também que eu gosto muito dessa troca, dessa interação com vocês nos comentários, tá bom? Se inscreve aqui no canal se estiver chegando aqui agora a fazer parte da nossa família, que tá crescendo a cada dia mais. E também me segue no Instagram, me acompanha em tempo real, que é Cindy Mello Underline, tá bom? E é isso, um super beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, tchau, tchau!